Olá pessoal, enfim está chegando o dia do nosso evento, né? Nosso primeiro evento de água doce aqui na loja Mundo Aquático. E o evento, espero que seja um sucesso, que o evento atenda as expectativas de vocês. E eu acredito que vai atender. Por quê? Porque nós teremos equipamento com preço fantástico, que vocês não vão ver por aí em lugar nenhum. Vamos ter peixe com preço bem legal para vocês. Não vou divulgar os valores para vocês irem e ver aqui pessoalmente os valores. Mas vão se impressionar, podem pesquisar no mercado, traga o melhor preço que vocês acharem no mercado, que vocês vão ver que o meu vai estar muito mais barato. Vamos ter também peixe em promoção, vamos montar os aquários aqui na loja e no final do dia ele vai ser distribuído. O aquário vai ser montado, o Thiago vai definir o melhor horário que vai ser montado o aquário. O pessoal quer acompanhar a montagem? Legal, e aí vai ser divulgado o horário. E vou dar um exemplo para vocês. Se vocês comprarem acima de 10 neons, vocês vão pagar R$1 cada neon. E fora as outras promoções vão ter. Aguarde a visita de vocês, pessoal. Muito obrigado e conto com vocês, hein? Abraço. Pessoal, mãe, show canal Amantes do Aquarismo. Meu nome é Thiago Prado e galera, vamos oficialmente fazer o primeiro evento do Amantes do Aquarismo, galera. Bom pessoal, algumas semanas atrás fomos lá na loja Mundo Aquático, uma das maiores lojas de aquarismo aqui de São Paulo, e perguntamos para vocês, dessa forma que vocês vão ver no vídeo. É o seguinte, o que vocês acham de nós, do Amantes do Aquarismo, começarmos a fazer eventos em lojas, galera? Evento, igual a gente vê lá no canal do Vini, do Aquário Marinho Sem Grana, onde tem promoções, tem sorteios e tudo mais. O que vocês acham disso? Então, vocês falaram nos comentários que vocês queriam um evento de aquarismo, com descontos, com um monte de coisa, e o pedido de vocês é uma ordem. E pra quem não viu o vídeo, eu recomendo fortemente que vocês assistam um vídeo onde a gente visita a loja Mundo Aquático, porque é lá que vai acontecer o evento, galera. Bom, galera, como é uma coisa meio nova aqui no canal, eu primeiro vou passar as informações do que é o evento, o que vai ter no evento e quais são os principais motivos para você aí ir no evento, e eu tenho certeza que eu vou conseguir te convencer. E depois eu dou umas descrições técnicas de que horas vai ser, onde exatamente fica, se é perto de metrô ou não, enfim, beleza, galera? O primeiro motivo, galera, é que esse é um evento totalmente focado em água doce. Temos muitos eventos bons aí, principalmente do Vinícius, do Aquário Marinho Sem Grana. Tem eventos de alto padrão, só que sempre focados em aquarismo marinho. A gente vai fazer o primeiro evento de alto padrão, com importadores, com loja e tudo mais, focado em água doce. O segundo motivo, que na verdade é um dos principais motivos para a maioria das pessoas, é que a maioria dos peixes e produtos na loja, iluminação, filtros e afins, vão estar com cerca de 20% de desconto no dia do evento, galera. Pessoal, é surreal, é um desconto muito grande mesmo. Mesmo quem viajar, talvez até compense mesmo o preço da passagem se você comprar muita coisa, galera. Isso é muito bom para quem quer montar o primeiro aquário, ou quem quer comprar coisas novas pro aquário, ou tava planejando montar um aquário futuro. Aproveita a chance, galera, porque 20% de desconto não é qualquer dia, né? E além disso, o Valdir, o proprietário da Mundo Aquático, quer fazer uma surpresa para vocês. Eu não vou revelar ainda que surpresa, também tem a ver com desconto e tudo mais, mas esperem pro dia do evento. O terceiro motivo, galera, é que vão ter sorteios e brindes exclusivos no dia do evento. Você aí que comprar pelo menos R$1, qualquer valor em produto, seja R$0, que for, aqui não tem nada de R$0, mas que seja R$0 que for, R$1 que for, você vai receber um ticketzinho e você vai participar de mais de um sorteio, galera. Isso é muito legal mesmo, imagina ganhar, você ir lá, comprar várias coisas, ganhar desconto e ainda ganhar mais uma coisa a mais no sorteio, cara, vale muito a pena, né? O quarto motivo pra você aí
é porque vamos montar um aquário ao vivo e vamos gravar para o canal. Então você aí vai ter a oportunidade de ver um vídeo sendo gravado para o canal. Vai ser, galera, e além disso, e além de ser um aquário, vai ser um aquário de camarões muito legal, que ainda não tem muito conteúdo no YouTube, não tem no canal ainda. Além disso, esse aquário vai ser sorteado para alguém que também for lá comprar coisa no dia, galera. Imagina o aquário que vai aparecer aqui no canal, que pode até se tornar referência para outras pessoas para montagem de aquário de camarões, vai estar na casa de um de vocês que está assistindo esse vídeo. Galera, isso é legal demais, né? Galera, são tantas coisas que eu já até me perdi a ordem. Vamos lá, mais um motivo para vocês irem. Vão ter importadoras, algumas das grandes importadoras daqui do Brasil que trazem produtos lá de fora, vão ter estandes lá durante o evento, galera. Tem um espaço da loja, tem um espaço de cima da loja, onde vão ter estandes de 1, 2, 3, 4 importadores diferentes, galera. Isso vai ser muito legal para você que quer conhecer como é que é o importador, ver ele oferecer produtos com preço legal, conversar um pouco sobre os produtos que eles têm, que produtos que vão ser lançados ainda, talvez eles possam trazer também. Então é uma coisa bem legal também, galera. Continuando a lista de motivos, vai ser uma oportunidade para você aí conhecer outros aquaristas de lugares diferentes do Brasil inteiro, porque sempre tem gente que vem de outros lugares do Brasil. Além disso, também conhecer os youtubers que vocês gostam. Obviamente eu que vou estar lá, vão ter outras pessoas que eu conheço também de outros canais que podem acabar indo também, que isso também vai ser muito legal para você aí que sempre quis me conhecer, conhecer outras pessoas, conhecer outros aquaristas. É uma grande oportunidade. Mais um motivo ainda é que vão ter comes e bebes. Tem muita gente que gosta de ir em festa e tudo mais pra comer coisa, né? Enfim. Ainda mais se você aí morar longe de São Paulo, ou precisar fazer uma viagem, ou ficar um tempo a mais no evento, vão ter comes, vão ter bebes, vai ter lugar pra sentar, vai ser bem tranquilo, vai dar pra conversar, bater papo, então vai ser bem descontraído, não vai ser só o evento em si, então vai ser uma grande confraternização mesmo. Eu acho que eu já convenci você aí, né? Bom, mas pelo menos mais um motivo, vai, um motivo. O motivo, que é um dos principais, é que é uma loja de grande estrutura, que tem muitos produtos, muitos peixes, muitos aquários bonitos. Então a chance de vocês irem lá ter uma diversidade muito grande de peixes para comprar, peixes para observar. Tem a parte de aquários marinhos também, que não vai ser o foco do evento, mas tem metade da loja aquários marinhos também para quem puxa aquário marinho. Tem várias mudas lá, mesmo sem promoção, os preços das mudas são muito legais, os preços dos peixes são muito legais. Então galera, esses são os principais motivos também, conhecer uma loja realmente grande, galera. E uma coisa bem legal que também pode ser um motivo para você é que eu combinei com o pessoal da Mundo Aquático que se o evento foi ruim, a gente não vai ganhar nada. A gente vai promover o evento deles, vai ajudar a organizar, vai ajudar vocês com os produtos, com os descontos, etc. A gente não vai ganhar nada se o evento não for bom. Agora, se o evento for bom, se vocês comparecerem, mostrarem que estão lá, comprando, mesmo que seja pouquinha coisa, coisa que vocês precisam mesmo para o aquário de vocês, então a gente vai receber alguma coisinha para ajudar o canal a produzir mais conteúdo para vocês, reproduzir com mais ritmo, melhorar a qualidade dos vídeos, até promover mais eventos. Então é mais um incentivo, você se ajuda e você ajuda o canal. E por fim, vamos realizar uma pesquisa durante o evento para saber o que você aí que vai no evento realmente gostou de lá, o que que não gostou tanto, o que que faltou. Enfim, galera, é muito legal porque aí a gente vai saber a opinião de vocês, não só por fora do canal, mas também por dentro do evento. Vai lá, tá no dia a dia, mostrando cara a cara com vocês, vocês vão mostrar alguns dados pra gente entender a opinião da maioria, o que que a galera tá achando. Bom, agora que eu já passei todas essas informações, os motivos, e acho que eu te convenci, né? Bom, agora eu vou passar as informações técnicas do evento. Primeiro é o dia, galera. Vai acontecer no dia 14 de julho, que é daqui a 2 semanas da data que esse vídeo está saindo. É 13 dias, é quase 2 semanas. O horário, galera, vai ser das 9 da manhã às 17 da tarde. Mas entre tarde e noite, né? Então vai ser das 5 da manhã, vai ser das 9 da manhã até as 5 da tarde. O evento, obviamente, vai ser, a localidade vai ser na loja Mundo Aquático. Eu vou deixar o endereço aqui na descrição do vídeo, vou deixar em vários lugares, tem um site deles, mas fica na Avenida Engenheiro Armando de Arruda Pereira 1399, que é próximo à estação de metrô Conceição, fica em torno de 400 metros andando. Então para você que não tem carro, que não dá para ir de carro, dá para ir tranquilamente andando, galera.
Agora, para você que quer ir de carro, quer ir com mais comodidade, certo? Quer comprar alguma coisa grande e tal, tem um Carrefour que fica praticamente do lado da loja. Então, lá é mais tranquilo de você estacionar para depois ir pro evento. Realmente fica bem tranquilo. Eu já fiz isso, galera. No evento que eu fui lá, que o Vini promoveu, eu parei lá com o carro, foi realmente bem tranquilo. Como eu disse anteriormente, para participar dos sorteios, aliás, que vão ter lá durante o evento, você tem que comprar pelo menos alguma coisa em produto, mesmo que seja a coisa mais barata que tiver lá, pelo menos isso para você ganhar um ticketzinho para participar do evento. O Valdir tinha comentado comigo também que peixes e produtos que não estejam na loja, vocês podem comprar sim e encomendar junto com o pessoal da Mundo Aquático, beleza? E qualquer outra dúvida que você esteja, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, do e-mail, do site. Entre em contato com o pessoal da Mundo Aquático ou deixe aqui nos comentários as dúvidas, que eu tenho certeza que os proprietários da Mundo Aquático vão responder na medida do possível as dúvidas que vocês têm. Ah, eu moro longe, dá para pedir de fora, dá para participar do evento de fora, enfim. Qualquer dúvida que vocês tenham a mais, que eu não falei aqui no vídeo, deixe aqui na descrição para o pessoal responder e eu também responder se eu souber, beleza, galera? Pessoal, não tem motivo para vocês não irem. Eu tenho certeza que vai ser muito divertido, vai ser muito legal, mesmo que você não compre nada ou compre pouco. Vai conhecer uma loja muito legal que eu tenho certeza que vocês vão voltar lá, porque realmente a loja tem uma estrutura fantástica, galera. Então é isso, galera. Para quem ainda não é inscrito no canal, não conhece o canal ainda, não se esqueçam de se inscrever no canal. A gente tem 2, 3, 4 vídeos por semana hoje em dia, galera. Nós estamos crescendo, nos tornando um dos maiores canais de aquarismo da atualidade. Trazemos tanto educação, quanto lifestyle, quanto entretenimento. Trazemos um pouquinho de tudo. Agora estamos promovendo evento, vamos fazer o produto nosso, que é o curso online, em breve. Então, galera, para você que não é inscrito, não se esqueça, não perca tempo. O papo de vendedor, né? Bom, mas não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho ao lado e dar o like no vídeo. Um abraço do Thiago Prado e até mais. E olha, eu espero você lá, hein?